Fala galera, bom dia, bom dia, bom dia. Estamos passando aqui em Glória do Goitá. Eu nunca gravei um vídeo no centro dessa cidade, mas uma primeira oportunidade a gente vai estar fazendo um vídeo aqui sim de Glória do Goitá. Olha aí, olha. Eita! E égua! Cachorro! Se fosse um carro agora, tinha matado o doguinho. Vamos lá. Esse aqui foi o local onde eu sofri a terceira tentativa de assalto. Eu estava passando aqui por essas horas, 6:30 da manhã. Eu estou sempre passando aqui. E eu estava fazendo um vídeo, né? Esse aqui eu estava fazendo um vídeo e eu gravei essa tentativa de assalto, mas eu perdi. Daqui a pouco eu te explico. Eu tava passando aqui quando dois boizinhos estavam saindo aqui nessa rua, numa Titã. Eu estava de XRE e comecei a fazer essa subida. Eles vieram atrás, né? Ok. Normal, como se fosse um mototáxi. E eu comecei a fazer essa descida aqui, ó. Essa descida. Em certo momento aqui, eu olhei pra trás e eu vi apenas um. Eu disse, oxe, até na estrada não era dois. Eu acho que o outro desceu. Na época não havia esse quebra-mola aqui. A gente passava aqui de boa. E eu comecei, né, fazer a subida e olhei de novo. Bateu aquela curiosidade. E eu olhei de novo. Só vi um. Olhei do lado direito. Olhei um cara. Oxi, mas era dois caras. Certeza que era dois. Ok. Se aproximando, né? Se aproximando. Aí eu comecei a fazer essa descida. Aí comecei a fixar, né? Olhar com mais atenção e fiquei atento aqui. Aí ela aqui olhando retrovisor, olhando retrovisor, olhando retrovisor. Esse meu irmão era apenas um cara, era dois caras. Por que agora só tem um? Só tem um agora. E o cara se aproximando, eu tava de boa, tranquilo, de manhã cedo. Aqui é uma área que você tem que ficar atento. Eu tava relaxado. Aí quando eu passei aqui essa entrada da direita, aí eu comecei a fixar, olhar o retrovisor aqui, direto, direto. Tá olhando, olhando, olhando. Então, foi quando, pra minha surpresa, o cara que tava na moto, que tava no garupa na realidade, eles estavam andando tão juntinho do outro, né? Mas parecia uma pessoa. Um só, mas parecia um. Mas a brincadeira começou aqui. Deixa eu diminuir aqui a velocidade, porque eu quero que esse carro passe aqui, que eu tô... Pronto. Agora tá de boa, vamos lá. A brincadeira começou aqui. Quando eu comecei a fixar nele aqui, eu observei que o cara que tava atrás, Ele puxou um pouquinho de lado assim pra me ver, pra me observar. Ele tava assim, né, um atrás do outro. Aí ele puxou de lado assim. Aí eu observei, eu vi os dois capacetes. Meu amigo, olha, o coração daquela adrenalina sobe a mil logo e a moto se aproximando e eu puxando, puxando, puxando. Aí puxei a quinta marcha da XRE e a marcha não entrou, né? A embreagem tava solta. Aí eu puxei no tempo aqui a quinta marcha. Quando entrou aqui, eu abaixei e ficou aquele pega, não pega, pega, não pega. Eu digo, Feira Nova tá logo lá em frente. Assim que chega em Feira Nova tem uns quebra-mola.
E os dois caras querendo se aproximar de mim. Eu digo, meu irmão, que tampa andar no cabruco é essa? E abaixei um pouquinho, né? Ainda olhei pra trás, me virei, olhei pra trás assim, ainda deu pra ver os caras. Ai, gente, eu tava filmando! Era a filmagem do ano aquela ali. Rapaz! Aí eu puxei a acelera, me abaixei e deixei a CDR desenrolar. Desenvolver. E essa brincadeirinha foi até o trevo de Lagoa de Itaenga, meu irmão. Eu fico um pouquinho lá mais à frente, eu vou mostrar pra você aqui agora. Essa aqui foi a terceira tentativa de assalto e eu estava filmando. Eu filmei toda a situação, eu puxando aqui na harmonia, aqui a quinta marcha da CRE, aí não entrou, eu puxei, ainda puxei o cabo aqui assim pra ver e tal. E puxei no tempo. Joguei um pouco o acelerador e puxei no tempo, ela entrou, eu digo, vamos embora, aquela agonia toda. Aí eu pra casa, né? Cheguei em Feira Nova, procurei a oficina. Aí encontrei, foi quando eu conheci o meu amigo Pedro. É ele que cuida da manutenção da minha moto, 4 cilindros. Inclusive vou até trazer pra ele aqui agora. Agora, por que que eu não divulguei essa filmagem? Galera, eu cometi um erro. Um erro de principiante. Tem quase 300 vídeos gravados aí no canal. Mas esse era o único vídeo que eu não poderia cometer esse erro. Eu quebrei o cartão de memória. Rapaz, eu cheguei em casa. Aí contei pra minha esposa, fui pegar a câmera, tirei o cartão, aí coloquei no adaptador e coloquei no computador. Rapaz, dá pra ver a cara dos caras. Dava pra ver a visão do cara me olhando assim. Meu amigo, quando eu me virei pra trás pra filmar, deu pra ver os que ele tava mais ou menos 15 metros de mim, 15, 20 metros. A minha esposa ficou assim, rapaz, não teve coragem de se virar pra olhar. Eu queria filmar, tava filmando, era a filmagem do ano. E a agonia pra passar marcha na XRE, eu passei no tempo. Quando eu vi a filmagem, né, eu fui pronto. Eu vou sair pra ter outro cliente, quando eu chegar eu vou editar e vou colocar no canal. Aí eu botei o cartão na câmera, né? Pra quem tem Hero 4 sabe o que eu tô falando, que você coloca o cartão e empurra, ela trava o cartão. Só que eu coloquei o cartão e não empurrei o cartão até o final, porque eu tava conversando com a minha esposa e não empurrei o cartão até o final. Quando eu botei o cartão na câmera aqui, fechei a câmera, o cartão treco. O fim não acredito. Quando eu abri, tava o cartão quebrado. Meu amigo, rapaz, cara, bicho, eu gravei toda a perseguição, toda, né? Mas cometi esse erro. Acabou de passar ali agora o trevo da Lagoa Itaenga. Esqueci até de falar pra vocês. Aqui à direita, eles entraram pra lá e eu passei. Segui aqui, comecei a olhar, procurar ele, outro zona, não vi mais. Mas aquela era a filmagem, galera. Essa perseguição eu filmei. Mas eu cometi esse erro de principiante. Quebrei o cartão de memória. Rapaz! Que coisa! Pense num erro. Porque eu ia colocar, meu amigo. Eu ia colocar aquela filmagem todinha na íntegra. Mas infelizmente eu acabei conversando com a minha esposa e não travei o cartão na câmera, né? Que você bota o cartão, empurra e ela trava o cartão. E ela não chegou a travar, e quando eu coloquei a câmera no case, que eu
travei. Aí acabou quebrando. Foi um erro. Rapaz, deixa eu limpar aqui. Estamos chegando aqui em Feira Nova. Estamos só de passagem. Vamos tomar um cafezinho aqui agora. É uma senhora que faz aqui um café de manhã com cuscuz, macaxeira, batata doce, guisado e assado, que é uma delícia. Então, nós, sempre que a gente passa aqui cedo, a gente para tomar um café aqui. Aqui é a oficina do meu amigo Pedro. Tá fechado, daqui a pouco ele chega. Eu vou até pegar o número dele. Eu perdi o número dele. Então, galerinha, essa aqui foi a terceira tentativa de assalto. Eu gravei, mas eu cometi esse erro. Rapaz, foi assim, foi daquele jeito. Mas estamos sempre na ativa. Vamos embora. Beleza, então? Valeu pela força. Fala, galerinha, voltamos. Estamos aqui na saída de Feira Nova. Vamos ver se dava passar, porque parei ali para tomar um cafezinho. A moça falou que tem muita água na ponte ainda, pode ser que não dê para passar. Se não passar, eu volto. Mas vamos até lá, eu quero ver como é que tá aquela situação ali. Eita, foi muita água, meu amigo. Foi tanta água que cobriu a ponte. Já tá com quase um, segundo a moça falou ali no restaurante, tá quase um metro acima da ponte ainda. Vamos ver se dá pra passar. Será que dá? Vamos ver. Se passar, tá de boa. Se não, a gente volta, vai pro Carpina. Ah, Jesus do céu. Tudo interditado aqui. A prefeitura mandou fechar pra... Dá pra passar de moto pra lá, não? De moto dá não, viu? Pô, lá pelo menos dou uma olhada. Vamos embora. Vamos até lá. Vamos filmar pra você aqui. Olha a ponte como é que está. Realmente, não passa não. Mas eu vou até lá tirar mais selfies. Vamos embora. Olha aí, meu amigo. Olha só o tumulto. Não passa não, é muita água, amigo, olha só. Muita água. Muita água. Dá pra passar não. Oh, tá aí égua. Uma passando, voltando. Cara, velho. Eita égua, que água.
Dá não, tá com água acima do joelho. Passar aqui vai perder a moto. Meu amigo, que situação. Eita égua. Muita água, meu amigo. Muita água. É, nessa faixa mesmo. 3 dias pra baixar. Cara, olha aí. Aí o barco, a moto é quanto? É muita água, deixa eu filmar aqui. Eita égua. Bora. É muita água. Vamos embora. Vamos voltar. Eu não sei quanto é que o cara cobra pra atravessar. Deixa eu ver aqui, galera. A gente já volta.